Eu sou produtor do Vada, portanto tenho aqui a minha uvada, que faço com a minha mulher também. A uvada é um doce tradicional aqui da nossa região, Conselho de Torres, com Candaval, Bombarral, Alenquer, tem conselhos aqui do Oeste. Eu já faço uvada há uma série de anos, já teve a uvada aqui no esquecimento, e depois eu fui dos primeiros a reintroduzir outra vez a uvada no mercado. Contei uma senhora idosa como é que a uvada se fazia, ela explicou-nos como era antigamente. Eu faço o mesmo processo que ela fazia. A uvada é feita com o mosto do vinho, portanto é o sumo de uva sem antes de fermentar. É feita depois, leva maçãs, leva as maçãs. Bom dia. E temos dois modos de conservar o mosto. Pode ser através do frio ou pode ser através do arrobo. Portanto, faz o mosto. Põe-se ao lume, está várias horas ao lume, faz uma redução do mosto e conserva-se, depois pode-se conservar essa matéria, essa massa, que é chamada o arrobo. E depois, quando a gente precisa fazer mais uvada, tira-se um bocado de arrobo, uma porção de arrobo, e põe-se ao lume, junta-se a massagem e pode-se novamente. E é assim que se faz o uvada. Por exemplo, põe-se 20 litros de mosto, aquilo tem que estar ali umas 8 horas ao lume, fica reduzida e a menos de 5, se calhar. Depois juntava-se as maçãs, que se encaixa em aperos, mas é maçãs. Antigamente ela punha, fazia com o pêro, é chamado pêro ferro, mas esse pêro já não existe agora. Eu até me lembro desse pêro ainda, quando eu era miúdo. Lembro do meu pai pôr em cima dos barris do vinho, quando o vinho estava já acabado de fermentar. Punha um pêro assim, em cima de cada barril, em cima da boca do barril. É que ganhava um aroma assim, eu lembro dos pêros, mas já não conseguimos ter pêros desses. Eu ando a ver se consigo arranjar alguns, eu tenho muita frente também, ver se consigo arranjar alguns enxertos, alguns preços desses, para bem enxertar. E já descobri quem tenha um preço desses, eu começo a enxertar por ter esses preços. Epá, nós não temos esses preços, temos de ter os outros, né? Temos de ter o Bravos Mofo e é o Real Gala que eu faço com um bocado, o Bravos Mofo e um bocado o Real Gala. Gosto consigo ali na. Somente eu compro, tenho ali conhecimento, venho em cima metro e tenho dois produtores que me arranjam gosto. Começamos nas festas da cidade, que há uns anos atrás, não sei já precisar quantos, nas festas da nossa cidade, convidámos para irmos para lá com umas bancazinhas, lá embaixo no pavilhão, não são hoje, e nós fomos e vamos ao bar, depois houve uma senhora também ali da Dona Conceição, ali da Ribeira de Carulhos, que também fez o bar, também foi para lá com o bar, e a partir daí começou mais gente a fazer o bar, foi que começou assim. O doce mais natural que se pode comer, é um doce que não leva só teia frutose. Não leva açúcar, não leva nada, então, acho que é um doce bastante saudável. Até pode ser comido pelos diabéticos, não pode ser excesso também.